Ontem, o prefeito Sérgio Onofre e o secretário de Indústria e Comércio, o Nilson Violato, receberam os representantes de 14 empresas para assinatura dos contratos referentes à primeira fase do loteamento do Parque Industrial Francisco Marcos Penac, nas imediações do pavilhão do Espoara. Assim, as empresas já podem iniciar os estudos de viabilidade técnica e também econômica para a construção dos barracões. Esses estudos devem ser feitos e encaminhados para a prefeitura. Assim, quando o novo parque industrial for liberado para as construções, as empresas também poderão dar este passo. Essa é uma forma do poder público apoiar a classe, sobretudo diante de um cenário econômico desafiador por conta da pandemia. Segundo o prefeito, o desejo é contribuir e apoiar no que for possível para a geração de emprego e renda na cidade. Nilson Violato, secretário da pasta, explicou na oportunidade que além das assinaturas, os empresários receberão também demais orientações pertinentes ao processo. Os empresários receberam orientações quanto à construção das empresas que deverão ser feitas respeitando os padrões ecológicos, sustentando a proposta que o município tem buscando dentro dos âmbitos sociais e ambientais. Também a prefeitura estará à disposição para o que for preciso. Nilson salientou ainda que outras 17 empresas não foram classificadas por falta de documentação. Sobretudo, um novo edital será aberto para a formalização e conclusão da segunda fase de vendas de loteamento do novo parque industrial.